Não fui eu que escolhi o campo. Ele me escolheu. Para planejar o manejo do solo, semear e transformar a terra. E assim fazer brotar hoje as sementes que serão os frutos do amanhã. Pois se a comida chega às mesas de todo o Brasil, é graças ao ofício único de quem dedica seu dia ao planejamento e gestão do campo. Gente como eu, que atravessa riscos e incertezas, chuvas e secas. Que cuida da terra e investe em soluções genéticas de ponta. Para crescer de forma sustentável, produzir ainda mais e continuar a ser o combustível que abastece a vida e impulsiona a economia do país. Pois cada agricultor é único e faz do seu campo um lugar sem igual.